rapaziada do canal Gêmeo Diplomata. Tamo aí para mais um vídeo hoje no canal. Bom, rapaziada, tamo aí com o nosso Diplomata, nosso Opalão 250S 6 cilindros. Bom, pessoal, o Opalão aí tá meio abandonado. Não tava andando muito com ele, tava fazendo alguns serviços na caravana. Mas agora vamos voltar aí. Vamos fazer umas manutençãozinhas que precisa, algumas coisinhas que eu dei uma desleixada. Por conta da chuva, rapaziada, olha a cor que estão os pneus. Olha que sujeira que estão essas rodas. Tudo sujo de barro. O carro tá todo encardido, ó. Muito sujo. Os pneus, ó, estão todos assim, ó, embarreado. Tá bem feio. Tá bem zoado. O carro tem algumas coisas para fazer. Uns detalhes lá dentro, né? Vou mostrar pra vocês já como é que tá lá. Mas o carro tá bem sujo, bem encardido, né? Alguns descascadinhos aqui no para-choque. O escapamento tá baixo, tá vazando. Olha lá, 6 em 2 tá vazando. A gente precisa fazer aqui, ó. Ele vaza bem aqui nessa junção aqui, ó. Bem na junção aqui onde o cano emenda no coletor. Tá vendo ali, ó? E o carro tá todo encardido, todo sujo, cheio de coisa pra fazer. Então vamos agora começar aí a dar um trato no Opalão, né? Vou abrir o capô ali, vou mostrar pra vocês como é que tá lá dentro. Pra vocês verem, ó, olha a condição que tá aqui. O pneu, ó, a roda, tudo sujo. Vamos abrir aqui, ó. O carro tá todo sujo. Tá bem encardido, ó, os tapetes tudo sujo. Chuva não tá ajudando. Vou abrir aqui pra vocês verem como que tá o nosso cofre. Bom, pessoal, tá aí o nosso motorzão, ó, gasolina 250S. Olha a sujeira que tá. Aqui tá a tampa de válvula. Aqui um pouco do cabeçote, ó, todo desplacando a tinta. O carro tem algumas coisas no freio para fazer. Lona traseira tem na roda do lado do passageiro, lá embaixo, né? Do lado ali a traseira do lado do passageiro, ela tá com o cilindro de roda estourado. Então a gente vai fazer algumas manutenções aí no Opalão pra gente poder rodar tranquilamente. Bom, pessoal, logo de início aqui, né, a gente vai ter que vamos ter que fazer a troca de óleo desse carro. Faz um tempo já que a gente não troca. Vamos colocar aí, comprar 5 litros de óleo, né, e um filtro, né, dos 6 cilindros, que é um pouco diferente. Bom, rapaziada, já choveu de novo, ó. O carro tá todo molhado aí, é todo sujo. Vamos pegar ali agora, ó, passar um produto nessas rodas aí. Primeiro vamos tirar aqui as calotas para não ter perigo dela manchar. Passar um produto aí nessas rodas aí para ver se ela desencarde. Vamos dar um trato no Opalão aí, ó. Vamos dar uma limpada nele. Vamos lavar ele certinho, limpar bem essas rodas aí que tá tudo encardida. Vamos limpar essas letras, deixar ela bem branquinha. E vamos correr uma cerinha nele também aí, passar um pretinho. E vamos começar as manutenção aí. A primeira manutenção que a gente vai fazer vai ser do vidro da porta do lado de lá, a porta do motorista. Ela tá com algum curto ali na trave elétrica. Então na hora que você esterça o carro, o fio mexe lá dentro e ele fecha curto e as travas começam a bater. Então a gente vai tirar ali o tampão da porta e vamos resolver esse curto que tem aí na nossa trave elétrica. Mas primeiro vamos dar um trato no Opalão. Vou lavar aqui as rodas, vou lavar o carro, vou deixar ele todo certinho, a chuva já parou. E eu volto com ele limpo para vocês verem. Primeiro eu vou tirar aqui as tampinhas para não ter perigo de manchar. Vamos tacar produto aí e vamos esperar que desencarde, né? Beleza? Bom, rapaziada, já volto aí com o carro limpo para fazer a manutenção ali da nossa trave elétrica. Bom, pessoal, tá aí o carro lavado, ó. Tá aí, ó, os pneus encardidos. Olha como que já dá uma boa diferença. Só a gente ir desencardir os pneus. Deixa com as calotas no lugar, ó. Fica muito lindo, né, rapaziada? Bom, aqui eu usei para desencardir. Eu usei, como tava tudo encardido, tanto as rodas quanto os pneus, né, as letras. Tanto o pneu quanto a letra, né? A gente tá andando aqui na minha cidade, teve
várias enchentes aí, então você pega muita lama, muito barro, é o de encardiu daquele tanto. A roda do meu carro, ela é pintada, ela não é diamantada, então aqui ela é cinza, ela não é cromada, né? Então ela tem os filetes cinza, né? A borda cinza, e por dentro é grafite, né? Um cinza mais escuro. Aqui os pneus são os letra branca, né? Os pneus aqui, a própria borracha é branca, então se você vir aqui com sapóleo ou qualquer outro produto que desencarde, fica bacana. Aqui eu passei um pouco de LM, depois um pouco de Solopan na roda inteira, eu espirrei aqui com o espirrador e depois eu peguei uma buchinha e esfreguei todas as letras, né? Peguei uma buchinha e esfreguei tudo, depois eu vim com jato d'água, um jato forte, pode ser com a VAP aí da sua casa, dá certo também. E ficou desse jeito. Mas como essa minha tampinha ela é paralela, é aquela de plástico, então ela é uma tinta croma ali, né? Então eu fiquei com medo de manchar aqui e ela de jogar produto em cima dela e ela manchar. Então eu retirei ela, só peguei a chave de fenda ali, tirei. Ela só é fixada naquele miolinho da roda. E tirei ela e fiz a limpeza das rodas. Bom, lavei o carro. Agora eu vou secar ele certinho, vou secar aqui o carro e vou correr uma cerinha líquida nele, passar um pano por dentro e começar a manutenção lá do vidro, beleza? Vamos lá então. Bom, rapaziada, o carro já tá seco aí, ó, tá limpo. Agora eu vou passar aqui, ó, vou passar aqui uma cera líquida. Deixa eu pegar ela aqui. Aqui, rapaziada, eu vou passar isso aqui, ó, não é essa. Aqui eu misturei um pouco de cera com massa número 2. Eu vou espirrar ele aqui no carro inteiro, né? Vou passar um pano úmido. Depois eu vou tirar aqui com o paninho de microfibra, né? Então, vamos passar aqui e eu volto com o carro pronto, beleza? A aplicação é bem fácil, tá vendo? Apliquei um pouco aqui, rapaziada, ó. Você dá uma espirrada nele aqui, ó. Pega o paninho úmido aqui, ó. Uma espalhada boa aqui, ó. Tá vendo, ó? Depois só deixar secar, que aí ele vai virar aquele embaçadinho igual de cera normal. Aí você vem e tira, vem lustrando. Bom, rapaziada, tirei aqui, ó, os 2 parafusos, tá vendo? Deixa eu ver se eu ligo o flash aqui pra iluminar pra vocês. Aqui, ó, parafuso ali, outro parafuso ali, eles vão preso aqui. Aqui é só um encaixezinho, ele encaixa assim, ó, só se virar. Depois pra soltar, só puxar. Vou tirar aqui agora as travas, né? Eu vou tirar aqui a moldura aqui. Pessoal, já tirei aqui o forro de porta. O problema é o seguinte, tá vendo aqui esse terra dele aqui, ó. Aqui, ó, o terra aqui, ó. Tá vendo, ó? Se você mexe nele, ó, ele tá solto, ó, tá vendo? Eu vou colocar, ó, aqui dentro pra vocês ouvirem, ó. Não sei se vai dar pra ouvir. Tá aqui o forro de porta. Ó, eu vou tentar colocar aqui pra vocês ouvirem, ó. Você vai mexendo no parafuso, ó, e ele vai querendo armar, tá vendo? Então vou apertar ele aqui. O problema é só aperto, ó. Ó. Só aperto mesmo. Eu vou dar, acho que eu vou tirar ele daqui e vou dar uma limpadinha, passar um olhinho. E já era, beleza? Então vamos lá. Bom, rapaziada, já o apertado o parafuso aqui, conferido aqui se tá tudo isolado, se tá tudo certinho. Bom, agora é só montar aqui o forro de porta e finalizar o opalão por hoje, beleza? Montei, pessoal, já montei, já encaixei as travinhas, coloquei aqui os 2 parafusos e tá pronto. Funcionando certinho, as travas, e já era, beleza, rapaziada? Vou mostrar o jeito que ficou o opalão pra vocês agora. Bom, rapaziada, tá aí o opalão, ó, pronto. Opalão lavado, encerado. Já começou a chuva, mas tá aí, ó, as rodas limpas, né? Os Hankook aí bem desencardido já. Ficou bem legal. Né? Passei uma cerinha líquida nele aí, ó. Deu uma boa mudada no carro, né, rapaziada? Ficou tudo um carro bonito, né? Bom, tá aí o opalão brilhando. As letras limpinhas aí, ó. Ficou bem legal. Já bem desencardido, ó. Voltando aí a sua forma de rodar bonitamente. Beleza? Bom, e falar pra vocês que agora vão ter vários encontros aí, que a gente vai com ele. Vamos filmar tudo aí, rapaziada.
os rolês, vários carros para vocês poderem ver como é que é os encontros aqui da região, beleza? Bom, rapaziada, vamos começar agora a fazer toda a manutenção que tem que fazer no Opala. Vamos fazer troca de óleo, vamos mandar alinhar, porque de quando a gente montou essas rodas e esses pneus a gente não alinhou. Vamos mandar alinhar, balancear essas rodas aí e vamos dar uma revisadinha no freio, troca de óleo e deixar o Opalão aí certinho pra gente poder pegar a estrada, beleza? Bom, rapaziada, se você não é inscrito no canal, se inscreve, deixa aquele like, compartilha esse vídeo aí com seus amigos. E tá aí, ó, nosso Opalão tá enceradinho aí, ó, bem limpinho, nosso Opala 250S 1985, beleza? Olha, rapaziada, tamo junto.